pessoal, nós estamos no nosso festival de Páscoa e hoje eu vou mostrar para vocês não só uma mesa linda decorada, como também como montar o seu almoço de Páscoa para receber bem com muita praticidade. Como vocês sabem, a gente faz a encomenda da banqueteira e chefe Mônica Dajics, onde a gente entrega tudo na sua casa com muito conforto e qualidade. Vou mostrar para vocês aqui o passo a passo e depois um pouquinho dessa mesa linda que eu montei para vocês. Encomendas é só mandar um e-mail para a gente, contato@patriciajunqueira.com.br. A gente entrega na sua casa os pratos que você quer ou o menu completo na quantidade de pessoas que você precisa. Então é muita praticidade e qualidade para não ter desculpa para receber bem. Vamos lá? E agora vamos lá ver a mesa decorada? Vou mostrar tudo para vocês. Essa então a gente vai montar a nossa bavaroise caprese, que ela é de queijo, e eu vou jogar em cima esse pesto que já vem pronto. Você recebe tudo prontinho, olha que delícia. E aí você enfeita com os tomatinhos. Olha que delícia que vai ficar, é super simples. A Mônica entrega tudo a vácuo, tudo já prontinho. A salada de quinoa, que é uma delícia, ela já vem pronta, é só colocar numa travessa como essa, que também está à venda na nossa loja online. E ela vem quinoa, batata doce, salmão e lentilha. E aí você vai receber num saquinho assim, eu já abri, você joga a cebola frita. Tem que ajeitar um pouquinho com a mão. Olha que delícia que fica a nossa salada, sem nenhum trabalho e maravilhosa. O bacalhau já vem pronto assim, esse aqui é uma porção pequena. O que você vai fazer? Colocar na travessa e virar. Ele vai desenformar. Ó, ele sai inteiro limpinho, olha como é fácil. E a batata fica por cima. Isso aqui a gente vai levar ao forno, depois que tiver quente eu vou enfeitar com esses temperinhos, esses brotinhos, que a Mônica também já manda tudo pronto, e com a batata palha. Então eu vou levar ao forno e quando estiver pronta eu mostro pra vocês. Viram como é super simples? Os doces vêm sempre numa caixa assim, a gente abre e coloca num porta-doce. Eu sempre tenho esses porta-doces e porta-bolos em casa, porque eles são super versáteis e você usa para várias ocasiões. Essa parte a gente sempre descarta junto com a caixa. Então essa é a nossa torta de goiabada junto com a calda de catupiry que vai à parte. Olha que bonito que fica. E por último, a gente vai colocar a nossa torta de ovos de chocolate. Gente, olha que coisa linda. Da mesma forma, a gente põe no porta-doce e tira essa parte. Tá pronta a nossa sobremesa.
Para essa mesa, eu escolhi o guardanapo e o suplá floral, junto com o jogo americano azul liso. Olha que graça cada detalhe. Como está em alto candy colors, que são esses tons pastéis, eu dei preferência para tudo ser nesses tons. A água e o vinho não pode faltar no seu almoço de Páscoa e nem os seus coelhinhos. Aqui ao lado, a gente serviu as comidas em forma de buffet. Isso é uma boa opção quando você não vai receber muitas pessoas, mas a sua mesa é grande. Então você divide ela em dois espaços e fica tudo muito harmônico. As louças da Cerâmica Silveira estão à venda na nossa loja patriciajunqueira.com.br. Também em candy colors, eu escolhi o rosa, o azul, o branco e o amarelinho. Olha que graça que ficaram. Espero então que vocês tenham gostado dessas novidades e dessas dicas para receber na Páscoa. Lembre de me mandar a sua foto da sua mesa decorada. Eu também quero saber como foi a sua Páscoa em família. Afinal de contas, são momentos para a gente passar e se divertir muito. Lembre de chamar o coelhinho, colocar as pegadas no chão, enfim, se divertir, principalmente se tiver criança em casa. Uma ótima Páscoa para você!